Olha o tamanho da bunda dela. Olha o movimento que ela tá fazendo. Olha o tamanho da bunda dela. Olha o movimento que ela tá fazendo. Olha o tamanho da bunda dela. Olha o movimento que ela tá fazendo. Ela vai subindo, vai descendo. Ai novinha, arrastando a bunda, bunda no chão.